uma das mais importantes fornecedoras de bojos para a indústria de confecções. A Delfa possui um parque fabril com tecnologia de ponta e processos totalmente especializados. A Delfa utiliza alta tecnologia na fabricação das espumas de poliuretano. Para garantir a qualidade e o maior conforto nos bojos, a Delfa realiza testes em todas as matérias-primas utilizadas na fabricação dos produtos. A Delfa produz em média 4 milhões de novos pares de bojos por mês. Utilizando ferramentas de qualidade e estatística, a empresa assegura a reprodutibilidade plena de seus artigos. Com um estoque de mais de 3 milhões de pares disponíveis para pronta entrega, a Delfa conta ainda com duas lojas nos principais polos de moda íntima do Brasil, em Nova Friburgo, no Rio de Janeiro, e em São Paulo, na capital paulistana. Para cada mercado e para cada perfil de público, a Delfa desenvolve produtos exclusivos de acordo com as necessidades de seus clientes. Graças ao contínuo investimento em tecnologia, toda a matéria-prima dos bojos é produzida pela própria Delfa, garantindo artigos diferenciados e exclusivos. Produtos que chegam até a sua marca através de nossa consultoria especializada de vendas, com representantes em todo o Brasil e América Latina. E para posicionar seus lançamentos sempre à frente, a Delfa mantém um setor de pesquisa conectado aos principais centros mundiais da moda, antecipando seus lançamentos no Brasil. Delfa, inovação, tecnologia e qualidade em todos os detalhes.